Aí, ó. Tô aqui, coincidentemente, bem no dia que a tocha olímpica vai passar na minha cidade. Infelizmente, apesar dos problemas que o Brasil tem, não deixa de ser um fato histórico, né? A luta é muito alta. A tocha tá vindo ali na frente. Não sei quem que tá carregando. Estão vindo lá. Já que ela não chega, eu vou de encontro. Para não ficar muito longo o vídeo. Tá aí a tocha olímpica em Maringá.
Isso aí, só para mostrar para vocês que, coincidentemente, a Tocha Olímpica passou aqui na minha cidade bem nos dias que eu estou aqui. Abraço, pessoal. Até a próxima.